Estou muito feliz por estar a fazer parte dessa aventura. Estou muito ansioso, um pouco nervoso, mas no geral é tudo. Uma palavra descreve esse percurso todo até agora e a felicidade, quer dizer, mais uma, e a alegria também. Depois, se eu fosse meter três palavras, seria nervos, para cantar em frente de milhões de pessoas, mas vou dar o meu melhor e pensar, bora Portugal! Olá a todos, espero que estejam bem. Estamos já aqui em Yerevan, na Arménia, e agora vamos dar uma volta pela cidade. Olá a todos, espero que estejam bem. Eu agora vou para a televisão da Arménia gravar o Postcards, que é o vídeo que vai aparecer antes de eu atuar no palco, dia 11, no domingo. Até logo! Hoje, na gravação do Postcard, pediram para eu mandar o peão para ficar admirado e olhar para o que vai acontecer também, e eu acho que o resultado final vai ficar incrível. Estava um pouco nervoso, porque eu não sabia bem como lidar com o peão, mas vou ter tempo a aprender, mas no geral estava só feliz por estar aqui e por estar a participar. O Postcard é um vídeo de apresentação que vai apresentar o país e o cantor que vai representar o país antes de atuar no palco.